Se um dia o anjo declarou que tu eras cheia de Deus, agora penso quem sou eu para não te dizer também. Cheia de graça, ó Mãe, cheia de graça, ó Mãe, agraciada. Bem-vindo ao nono dia da novena em honra a Nossa Senhora Aparecida. Nosso último dia, que juntos vamos orar mais uma vez, pedindo a intercessão de Nossa Senhora Aparecida, louvando e glorificando. Como ela, que foi serva, que foi santa, fiel, que nós possamos também continuar nessa nossa caminhada, espelhando nela e confiando na intercessão poderosa, porque nós temos esta Mãe. E hoje, nesse último dia da novena, nós coroamos Nossa Senhora, porque ela é bendita entre as mulheres. Ela encontrou graça, Deus encontrou graça em Nossa Senhora, ainda menina, ainda jovem. E é por isso que hoje, nesse nono dia, que você possa se alegrar, porque muitos de vocês que nesse momento nos acompanham, esteve presente nos 9 dias dessa novena. E eu lhe falo com toda certeza, uma graça especial Nossa Senhora Aparecida fará em tua vida. Intercederá por você, por todos que foram fiéis a esta novena. Mas para você que é a primeira vez que está orando conosco, nós estamos no último dia da novena em honra a Nossa Senhora Aparecida. Você também é bem-vindo, porque cada dia o Senhor tem muitas bênçãos para derramar sobre a nossa vida. E hoje Ele escolheu esse momento, através dessa novena, através de Nossa Senhora Aparecida, pela intercessão dela, derramar sobre você todas as bênçãos que você precisa. Todas essas tuas súplicas que brota aí no teu coração, Nossa Senhora já está levando até teu filho, até seu filho, o menino Jesus. Cante conosco para nós iniciarmos esta canção, coroando Nossa Senhora. Porque surgiu um grande sinal no céu. Surgiu. E é por isso que nós coroamos, finalizando essa novena, coroamos Nossa Senhora. Surgiu um grande sinal no céu. Uma mulher revestida de sol, a lua debaixo de seus pés, e na cabeça uma coroa. Não há com que se comparar. Não há com que se compara. Perfeito foi quem te criou. Perfeito foi quem te criou. Se o Criador te coroou. Se o Criador te coroou. Agora você coroou em Nossa Senhora. Te coroamos. Olha para esta imagem, ó Mãe, e cante para ela. Te coroamos, ó Mãe, te coroamos, ó Mãe, nós.
nossa rainha. Te coroamos, te coroamos, ó mãe, te coroamos, ó mãe, te coroamos, ó mãe, nossa rainha, nossa rainha. Perfeito é quem criou, porque foi Deus que o criou, Deus que a escolheu, e Deus é perfeito. E nesse momento mariano que nós estamos vivendo, nesse último dia desta novena, que você possa sentir o abraço da mãe, que você possa ter essa certeza, desse carinho, carinho pelas mãos de Nossa Senhora. Nossa Senhora Aparecida, padroeira do nosso Brasil. Que nós possamos nesse último dia intensificar pelo nosso Brasil, pelos nossos governantes, por todas as situações em que esse povo brasileiro passa, por todas as derrotas, mas também por todas as vitórias. E juntos em oração com Nossa Senhora, nós vamos alcançar o céu, alcançar e fazer parte da herança, a vida eterna. Seja bem-vindo ao nono dia da novena em honra a Nossa Senhora Aparecida. Iniciemos essa novena com nosso coração muito alegre, pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E nesse nono dia, eu quero ler para você o canto do Magnificat, esse canto da boca de Maria. O canto diz: minha alma proclama a grandeza do Senhor. Meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humilhação da sua serva. Doravante, todas as gerações me felicitarão, porque o Todo-Poderoso realizou grandes obras em meu favor. Seu nome é santo e sua misericórdia chega aos que o temem, de geração em geração. Ele realiza proezas com seu braço, dispersa os soberbos de coração, derruba do trono os poderosos e eleva os humildes. Aos famintos enche de bens e despede os ricos de mãos vazias. Socorre Israel, seu servo, lembrando-se de sua misericórdia, conforme prometera aos nossos pais, em favor de Abraão e de sua descendência, para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Palavra de Deus. A palavra de Deus, nesse nono dia, está em Apocalipse, capítulo 12, versículo de 1 a 6. Apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida com o sol, tendo a luz debaixo dos pés, e sobre a cabeça uma coroa de 12 estrelas. Estava grávida e gritava, entre as dores do parto, atormentada para dar à luz. Apareceu então outro sinal no céu, um grande dragão cor de fogo. Tinha 7 cabeças e 10 chifres, sobre as cabeças 7 coroas. Com a cauda ele varria a terça parte das estrelas do céu, jogando-as sobre a terra. O dragão colocou-se diante da mulher que estava para dar à luz, pronto para lhe devorar o filho, logo que ele nascesse. Nasceu o filho da mulher. Era menino homem. Nasceu para governar todas as nações com cetro de ferro. Mas o filho foi levado para junto de Deus e de seu trono. A mulher fugiu para o deserto,
Deus lhe tinha preparado lá um lugar onde fosse alimentada por 1260 dias. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Se um dia o anjo declarou que tu eras cheia de Deus, agora penso quem sou eu para não te dizer também. Cheia de graça, ó Mãe, cheia de graça, ó Mãe, bem-aventurada. Oremos, ó Deus Todo-Poderoso, ao rendermos culto à Imaculada Conceição de Maria, Mãe de Deus e Senhora Nossa, concedei que o povo brasileiro, fiel à sua vocação e vivendo na paz e na justiça, possa chegar um dia à pátria definitiva. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Hoje, no nono dia, nós vamos rezar o terço, contemplando os mistérios dolorosos, e que neste terço você já possa também colocar aí as suas intenções. Você que está acompanhando esta novena em honra a ela, nossa mãezinha, a mãezinha do Brasil, coloque mais uma vez as tuas intenções. E que nós possamos iniciar com muita fé, tendo a certeza que nós somos ouvidos. Que Nossa Senhora intercede por todos nós. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E o anjo anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, santificai o clero, as nossas famílias, dai-nos saúde e a paz. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Primeiro mistério nós contemplamos, como eu lhe disse, nós vamos rezar o terço,
contemplando os mistérios dolorosos. E nesse primeiro mistério, contemplamos a agonia do nosso Senhor Jesus Cristo no Horto das Oliveiras. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levar as almas todas para o céu e socorrer principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, santificai o clero, as nossas famílias, dai-nos saúde e a paz. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Te coroamos, ó Mãe, te coroamos, ó Mãe, te coroamos, Maria, como a nossa Mãe, nossa rainha. Segundo mistério. Seja bem-vindo mais uma vez, nós estamos no último dia da novena, em honra a Nossa Senhora Aparecida. E nesse momento você está rezando conosco da comunidade Renascidos em Pentecostes. E nesse segundo mistério, nós vamos contemplar Jesus atado à coluna. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levar as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, santificai o clero, as nossas famílias, dai-nos saúde e a paz. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Te coroamos, ó Mãe, te coroamos, ó Mãe, te coroamos, ó Mãe, nossa Rainha. Terceiro mistério, nós contemplamos a coroa de espinho de nosso Senhor Jesus Cristo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por
nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levar as almas todas para o céu e socorrer principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre o Papa, santificai o clero, as nossas famílias, dai-nos saúde e a paz. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. E nós chegamos ao quarto mistério. Surgiu um grande sinal. E nós estamos nesta novena, finalizando esta novena em honra a Nossa Senhora Aparecida. Revestida de sol, ela que foi coroada no céu, debaixo de seus pés. Hoje eu te convido também a coroar Nossa Senhora como rainha da tua vida, rainha da tua família, porque não há com que se comparar. Não há com que se comparar. É como essa canção que fala. Compara. Perfeito é quem te criou. Perfeito é quem te criou. Se o Criador te coroamos. Volte para o seio, ó Mãe de Nossa Senhora. Te coroamos. Você que está afastado. Você que anda por caminhos tortuosos, escuros. Você que está com um início de depressão, Nossa Rainha. Você que já está tendo crise de ansiedade, eu te convido hoje a voltar para os braços da Mãe. Deixa ela cuidar de você. Deixa ela te acariciar e tirar de você toda a saudade. Tirar de você toda a tristeza. Volte. Muitos podem ter te abandonado, mas Nossa Senhora não te abandona. Nossa Senhora é a nossa mãe. É a nossa mãe. Nossa mãe divina. E ela vai nos conduzir. Ela vai te conduzir para onde for o melhor para você. Não deixe Nossa Senhora de lado. Não esqueça de Nossa Senhora. Porque mesmo sem você pedir, ela está velando por você, intercedendo por você, mediando por você. Mesmo sem você pedir. Te coroamos. Mas você pedindo, a paz reinará no teu coração. Deixa esta paz que Nossa Senhora traz a cada um de nós reinar na tua vida. Deixe que ela entregue a ti. Sinta a presença da Mãe. E coroe Nossa Senhora. Te coroamos. Deixe ela cuidar de você. Estamos no último dia da novena, mas Nossa Senhora permanecerá conosco. Permanece você com Nossa Senhora. E nesse quarto mistério, nós contemplamos Jesus carregando a cruz para o Calvário. E Nossa Senhora de longe avistando, acompanhando tudo. Nossa Senhora não abandonou Jesus. Jesus carregando essa cruz, sofrendo, sendo humilhado, e foi traçando o caminho da cruz, da crucificação, da morte. Não sei o que você está vivendo, as tuas lutas, mas saiba
que Nossa Senhora intercede por você. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, agora entre nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levar as almas todas para o céu e socorrer, principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, santificai o clero, as nossas famílias, dai-nos saúde e a paz. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, que recorremos a vós. E chegamos ao quinto mistério. Estamos na novena em honra a Nossa Senhora Aparecida. Hoje é o último dia. E nesse quinto mistério nós vamos contemplar a crucificação e a morte de Nosso Senhor Jesus Cristo. Nossa Senhora esteve o tempo todo com Ele. De pé, Nossa Senhora esteve com Ele, olhando para Ele, aquele olhar de mãe, uma mãe obedecendo, uma mãe aceitando o que Deus havia preparado. Nós, em lugar, em momento algum na Sagrada Escritura, a gente vê Nossa Senhora desesperada, desequilibrada, passando por tudo, porque também ela sofreu como mãe. Mesmo assim, ela permaneceu firme, porque a obediência dela a Deus era cega. E ela acreditava, ela confiava, ela tinha essa certeza que tudo aquilo ali que ela estava vivendo, passando, vendo seu filho crucificado, seria para um bem maior. E é por isso que Nossa Senhora é bem-aventurada. E nós estamos aqui rezando, pedindo a intercessão dela, junto com você, pela tua causa, pelo teu sofrimento. Nós estamos juntos. E Nossa Senhora Aparecida interceda por você, pela comunidade Renascidos em Pentecostes, pelo clero, pelo nosso Papa. Em especial que Nossa Senhora Aparecida continue intercedendo pelo Padre Moacir Anastácio.
Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levar as almas todas para o céu e socorrer principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, santificai o clero, as nossas famílias, dai-nos saúde e a paz. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-nos agora e para sempre tomarmos debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais vos agradecer, vos saudamos com a salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nos louvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo, para sempre. Amém. E continuando, nesse momento nós vamos fazer a oração da consagração à Nossa Senhora Aparecida. Ouça com atenção a cada palavra. Se for possível, olhe para Nossa Senhora Aparecida e se consagre. Deixa esse desejo de pertencer à Mãe fluir no teu coração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção.
Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, e sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Amém. Surgiu um grande sinal no céu. Uma mulher revestida de sol, a lua debaixo de seus pés, e na cabeça uma coroa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E para nós encerrarmos esse último dia da novena, vamos rezar a ladainha de Nossa Senhora. Enquanto isso, cante mais uma vez: te coroamos, ó Mãe, te coroamos. Te coroamos, ó Mãe, te coroamos, ó Mãe, te coroamos, ó Mãe, Nossa Rainha. A cada invocação, você, nesse primeiro momento, você repete a cada invocação: Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois Deus, tende piedade de nós. Agora, a cada invocação, você reza aí com muita esperança, com muita fé, rogai por nós. Santa Maria, rogai por nós. Santa Mãe de Deus, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, rogai por nós. Mãe de Jesus Cristo, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Mãe Puríssima, rogai por nós. Mãe Castíssima, rogai por nós. Mãe Imaculada, rogai por nós. Mãe Intacta, rogai por nós. Mãe Amável, rogai por nós. Mãe Admirável, rogai por nós. Mãe do Bom Conselho, rogai por nós. Mãe do Criador, rogai por nós. Mãe do Salvador, rogai por nós. Mãe da Igreja, rogai por nós. Virgem Prudentíssima, rogai por nós. Virgem Venerável, rogai por nós. Virgem Louvável, rogai por nós. Virgem Poderosa, rogai por nós. Virgem Benigna, rogai por nós. Virgem Fiel, rogai por nós. Espelho de Justiça, rogai por nós. Sede da Sabedoria, rogai por nós. Causa de nossa alegria, rogai por nós. Vaso Espiritual, rogai por nós. Vaso Honorífico, rogai por nós. Vaso Insigne de Devoção, rogai por nós. Rosa Mística, rogai por nós. Torre de Davi, rogai por nós. Torre de Marfim, rogai por nós. Casa de Ouro, rogai por nós. Arca da Aliança, rogai por nós. Porta do Céu, rogai por nós. Estrela da Manhã, rogai por nós. Saúde dos Enfermos, rogai por nós. Refúgio dos Pecadores, rogai por nós. Consoladora dos Aflitos, rogai por nós. Auxílio dos Cristãos, rogai por nós. Rainha dos Anjos, rogai por nós. Rainha dos Patriarcas, rogai por nós. Rainha dos Profetas, rogai por nós. Rainha dos Apóstolos, rogai por nós. Rainha dos Mártires, rogai por nós. Rainha dos Confessores, rogai por nós. Rainha das Virgens, rogai por nós. Rainha de todos os santos, rogai por nós. Rainha concebida sem pecado original, rogai por nós. Rainha assunta ao céu, rogai por nós. Rainha do Santo Rosário, rogai por Rainha nós. Rainha da Paz, rogai por nós.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvir-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Suplicantes vos rogamos, Senhor Deus, que concedais a vossos servos gozar sempre da saúde do corpo e da alma, e que pela intercessão gloriosa da bem-aventurada sempre Virgem Maria, sejamos livres da presente tristeza e gozemos da eterna alegria por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Padre Diago Alporione nos diz: por que há várias devoções? Para adquirir a única, a de Jesus Cristo. Portanto, a devoção a Maria e as demais devoções devem levar-nos todos a viver cada vez melhor em Jesus Cristo, caminho, verdade e vida, e orientar-nos melhor para Ele. São palavras do Padre Tiago Alberione. E assim, nós estamos chegando ao fim da nossa novena em honra à Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu convido você, se você ainda não teve a oportunidade de participar da Santa Missa, venha participar aqui na Paróquia São Pedro da solenidade a Nossa Senhora Aparecida às 19 horas. Você é nosso convidado. Mas participe da Santa Missa. Obrigada por ter rezado conosco, rezado com a comunidade Renascidos em Pentecostes. Essa novena tão linda, esse momento tão bonito que Nossa Senhora prepara para nós toda vez que nós paramos para rezar um terço. E nesta novena onde nós rezamos o terço, meditamos algumas pequenas orações, pedindo sempre a ela, sendo devota a ela, você homem devoto a Nossa Senhora, nós que acreditamos que ela continue rogando por todos nós, que ela leve até o seu Filho todos os nossos pedidos. O nosso muito obrigado, que Nossa Senhora Aparecida possa cobrir sempre você e sua família com esse santo, com o santo manto dela, cobrindo, protegendo e direcionando você até Jesus Cristo, porque nós precisamos caminhar no caminho certo, que é Jesus, que é o caminho, a verdade e a vida. Nosso muito obrigada pela tua companhia aí durante esses 9 dias dessa novena. Continue sempre orando conosco, sempre há momentos de oração que a nossa comunidade, pela central de comunicação, leva até você. Então se inscreva em nosso canal para você receber aí as notificações e estar sempre orando conosco. Lembre-se, você não está só. Nós da comunidade estamos com você, em oração. E precisamos evangelizar além das fronteiras. Nosso muito obrigada, como foi bom esta novena em honra à nossa mãezinha. Que Deus abençoe imensamente. Te coroamos, ó Mãe, te coroamos, ó Mãe, te coroamos, ó Mãe, nossa Rainha.